acabou, o cabo quebrou. Vem uns pra cabeça entrar na minha coluna aí, sem xeroquinho, sem nada. Tá bom? É. Dá pra subir aqui depois. É, aqui. O que é? Você morreu, você não jogou aqui? Não, mas tudo já tá pra lá. De plástico é o bagulho, né? Uma bagulho aqui? Não, é um quartinho de plástico. E agora? Como é que é o nome do cara lá? Chapolin? Não, o outro é. Tem que ir pro Chapolin. O outro é Chapolin. Fala Jovem Pan lá, é. É o Homem Cueca. Chama o Homem Cueca. Quem que é o telefone dele? Eu fico comigo lá, ele tá lá. Aí liga pro Andrézinho, Andrézinho. Dá um tchau aí, gatinho. Ó. Então. Trouxe alguma cinta, alguma corda? Eu? Não. Pô, se eu tirar o telefone dele, liga aí, ó. Ele é que para aqui. Só que eu tô ali, né? Oh, por que você não saiu de ré?